10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Olá, boa tarde. Na aula de hoje, nós vamos aprender uma coisa bem interessante, não é mesmo? Lembra que nós já estudamos a família? Ó, primeiro nós vamos começar. Qual o nome dessa imagem aqui, dessa figura? Quem sabe? Muito bem! Rosa! Opa! Vamos repetir? Rosa! Olha só, temos uma coisa diferente aqui, não temos? Temos, olha, não tem aqui o S com A? Então, ele não faz mais aquele sonzinho, lembra do sapo, do sapinho que nós aprendemos? Sa, sé, si, só, su e são. Então, ele não faz mais esse som de sa, a gente não fala roça, a gente não fala. Nós pronunciamos roça. Por quê? Aí você pergunta, mas por que, tia? Ele não é o S com A? É, ele é o S com A. Mas olha só que coisa interessante. Por ele ser o S com A, ele nem sempre vai fazer esse barulhinho que nós ouvimos, esse sonzinho do Sa. Por quê? Porque ele está entre o A e o O. Toda vez que a letrinha S, essa letrinha S, ela estiver no meio, ela estiver entre as vogais, aqui ela está entre o O e o A, mas toda vez que ela estiver entre vogais A, E, I, o som dela vai ser igualzinho o som do Z. Por isso que nós temos que prestar bastante atenção para não confundirmos a letrinha S com a letrinha Z, tá bom? Então, a tia separou algumas palavrinhas aqui, ó. Nessa primeira palavra, nós temos camisa, viu? Camisa. Vamos repetir? Camisa. Viu que não fez sa, o barulhinho? Não emitiu o som do sa. Por quê? Porque ela está entre vogais, ó. Ela está entre o I e entre a vogal A. Ela está entre a vogalzinha I e a vogal A. Então, toda vez que ela estiver entre vogais, ela terá o som do Z de zebra, tá bom? Mas não vai ser escrito com Z de zebra. Aqui, ó. Mesa. Tá vendo? Aqui ela está entre o E e o A, por isso ela tem o som de Z, mas não é escrito com Z de zebra, é com S. Aqui, ó, casa. Prestar atenção no som? Casa. Então, quando a gente editar a palavrinha casa, nós já sabemos que é com S. Por quê? Porque ela está entre as vogais, entre duas vogais que estão se repetindo, ó, vogal A e também vogal A. Aqui, ó. Casulo. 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 Só que esse S também tem um som de Z. Por quê? Porque ele está entre a vogal A e a vogal U. Por isso ele tem esse som, tá bom? Ó, casaco. Ninguém lê casaco. Não, nós lemos casaco. Por quê? Porque o S está entre duas vogais. E são elas o A e também o A. O A se repetiu, viu? Ó, aqui, ó, no final aqui, nessa palavrinha aqui. Gasolina. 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 Mas também não é escrito com Z, é escrito com S. Por quê? Porque ele está entre o A e o O. Então, toda vez que você ouvir uma palavrinha, você preste bastante atenção para ver quem vem antes do S e quem vem depois do S. Aqui, ó. Camiseta. Camiseta.
O S também está com som de Z aqui. Por quê? Porque tem o I, ele está entre o I e o E. Entre a letrinha I, a vogalzinha I e a vogal E. Então, ele é camiseta. Então, ele não tem mais o som de sé, ele tem o som de Zé. Mas não é o Z de zebra, não. É o S. Por quê? Porque ele está entre vogais, ele está no meio. Aqui, ó. Visita. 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 Só que o S vai receber o som de Z aqui também. Por quê? Porque ele está entre a vogal I e outra vogal I. A vogal I se repete nessa palavra. Por isso ele tem um som de Z. Porque sempre que ele estiver entre as vogais, ele terá o som de Z, tá bom? Prestaram bem atenção? Se ligaram no sonzinho? Prestaram muita atenção mesmo? Então tá bom, então vamos lá partir para nossa atividade, que hoje está bem legal, tá bom? Um beijo a todos. A tia tá morrendo de saudade.